colocando aqui a unidade externa, a gente deixou curta. Tá vendo? Quando a gente passou a infraestrutura, a gente só deixou curta. Agora eu tenho que estender o tubo até esse meu equipamento aqui que já tá na base. Tá vendo? Ficou curto. O que que eu vou fazer? Eu tenho uma união aqui de meia pra meia. É bem tranquilo de fazer, tá? Tem uma porca de meia, faço o flange, certo? E aqui eu venho, rosqueio ela, normal. E aqui eu aperto, normal. E do outro lado eu faço a mesma coisa, tá? Porca de meia, saio com meu tubo aqui estendendo ele até meu equipamento. Eu poderia fazer a abrasagem aqui, porém eu deixei o meu tubo toche na oficina. Então a gente tá utilizando aqui essa união de meia para meia, tá, para mim poder estender o tubo até o nosso equipamento, certo? Depois das uniãozinhas tá pronta, tá vendo? Agora é só a gente dar um acabamento, certo? Unir meu tubo, consegui trazer ele pra cá, ficou no padrão. Já iniciamos o processo de vácuo desse equipamento aqui, atingimos ali 292 microns, certo? Agora a gente vai fazer o processo de vácuo nessa daqui, onde o Daniel tá dando um acabamento, beleza? Processo de vácuo no equipamento, atingindo ali em torno de 1000 microns. Aqui essa infraestrutura não tem mais do que 6 metros de tubulação, tá? Então não vai precisar de recarga adicional, certo? Atingindo ali 900 microns. Vamos dar uma olhadinha lá dentro lá. Aqui vai ser uma clínica dentária, certo? Então, ó, você aqui com o equipamento. Mais um equipamento aqui. E o circuito elétrico dele vai entrar aqui no nosso quadro geral. Aqui então, os disjuntores aí, certo? E essa tubulação, a infraestrutura lá corre toda por aqui por cima do forro, até sair lá fora na unidade externa. Trampo finalizado aqui. Agora só a parte de acabamento, pintura. Primeiro equipamento vai ficar aqui na recepção, climatizando. E o outro vem aqui na sala de espera, certo? E aqui fora ficam as unidades externas, uma do lado da outra. Eu vou mostrar lá de baixo que fica melhor de ver. Mas ficou uma do lado da outra, certo? A gente tá aqui hoje no bairro do Meyer, certo? E a gente finalizou duas instalações aqui, beleza? Se você precisar de um orçamento, pode contar com a gente aí, viu? WhatsApp, tá? O número é 98224-0655. E ó, juntos somos mais fortes.